Eu acho que eu brinquei de quase todas as brincadeiras que uma criança poderia brincar, de perna de lata, perna de pau, de macaca. Macaca para nós é amarelinho, né? De elástico, de pula corda, de esconde-esconde. Essa, cair no poço, rouba melancia, rouba bandeira, queimada. Nossa, né? Peteca, como eu gostava de jogar peteca. Vamos lá. Sai do poço. Que altura? Do pescoço. Quem te tira? Meu bem. Com o quê? Pera. É essa? É. A brincadeira que eu estava jogando se chama Cair no Poço. Vendamos o rosto de uma menina ou um menino, escolhemos uma pessoa que vai perguntar. Cai no poço. Tu água onde? No pescoço. Quem te tira? Meu bem. Quem é seu bem? E também, com o rosto vendado, o menino ou a menina escolhe a pessoa que quer. Se é esse, se é aquele. Esse? Não. Esse? Não. Esse? Não. Esse? É. E nós escolhemos frutas, que é a pera, a maçã, a uva e a salada mista. Pera. Corresponde o abraço, aperto de mão e beijo no rosto. E salada de fruta, a gente mistura todos eles. A brincadeira se chama Rouba Melancia. Os personagens são o cachorro, o ladrão, o dono e as melancias. Nós somos melancia, tem ladrão querendo roubar. Eu sou o ladrão e quero roubar a plantação. Eu sou o dono, não vou deixar o ladrão roubar. Eu sou o cão, vou ajudar o dono a caçar o ladrão. O ladrão fica de um lado tentando roubar as melancias e o cachorro e o dono não deixa o ladrão pegar nenhuma melancia. É bom ser criança, né? É bom brincar. Em qualquer fase da idade da gente é bom brincar.